Gente, eu vim hoje, tava até procurando aqui se eu achava o pedaço do couro da cobra que enrolou no pneu da bicicleta do meu pai. Porque ele disse que desceu essa ladeira aqui um dia e quando ele viu, tinha uma caninana em pezinha na ponta do rabo. Aí ele disse que parou a bicicleta, virou a bicicleta e esticou. E essa caninana, ele olhava, quanto mais ele pedalava, mais ele olhava e mais a caninana estava perto. Aí ele disse que tirou a camisa e jogou para ver se a caninana amoitava na camisa e correu. Quando ele olhou, a camisa estava longe, a caninana perto. E ele, que era corajoso demais, ele pegou e correndo a caninana, quando ele olhou, não viu a caninana mais. Aí ele falou, gente do céu, eu pedalei tão rápido, eu corri tanto, eu sou tão ágil, que a caninana sumiu, ficou para trás, perdida. Aí que ele olhou que estava pesado, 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 que ele olhou, a caninana estava enrolada no ar da bicicleta. Enrolado em mim, cada vez que ele pedalava, que ele olhava a caninana enrolada no, na bicicleta e olhando para ele. E com a boca aberta, e ele falou, tô morto. E quando chegou em casa, ele disse que só tinha o couro da caninana, o resto tinha ficado. E eu parei aqui agora, gente, que foi justamente aqui, nessa ladeirinha que a caninana alcançou meu pai. E ele queria, eu queria ver se eu achava algum pedacinho do couro dela para mostrar para vocês. Mas isso deve ter o quê? Mais ou menos... Gente, deve ter mais ou menos uns... Não vou falar a idade certa não, senão vocês vão fazer as contas e vai saber, beirando, quantos eu tô. Então não vou fazer não. Mas faz muito tempo. E agora, gente, eu vou fazer para vocês uma receita que a minha mãe fazia para o meu pai. Principalmente para acalmar o medo dele, porque quando ele estava com fome, ele ficava medroso demais. Minhas amigas, hoje a nossa receita do tempo da roça, ninguém pode perder. Além de ser uma receita muito fácil, eu tenho uma convidada mais que especial. E por isso eu vou fazer uma receita fácil para mulheres. Hoje o nosso programa hoje é oferecido totalmente às mulheres. E eu tenho certeza que quando é um programa oferecido para mulheres, os homens todos ficam curiosos para assistir, não é? Mas hoje nós temos uma convidada que entende tudo de mulher. Tudo, gente. Ela sabe tudo. Ela sabe como que começa e como que vai acabar os problemas. Na verdade, eu vou confessar para vocês que ela é uma terapeuta feminina. Ela sabe, entende de dor de cotovelo. Ela entende daquele negócio, como é que fala, gente, alce? Eu acho que é alce, que dá, vai brotando assim. Trem para todo lado, sai na testa, sai na nuca. Aqueles ossinhos que a gente fala que chama de chifre. E eu sou especialista, eu procurei uma especialista, não sou, gente, eu procurei uma especialista para me ensinar a mochar. Aí como que... E nós duas juntamos os nossos conhecimentos e compramos uma maquininha de mochar. Gente, pensa num trem bom. É... Pronto, acabou. E vou apresentar para vocês. Vem aqui, Cida. Essa aqui, gente, é a minha terapeuta, Cida. Ela é especialista em problemas femininos. E tem outra coisa. Ela trabalha na delegacia da mulher. Então, ela entende tudo de mulher. E ninguém melhor do que uma mulher com experiência de todas as histórias, né, gente? Pra aconselhar outra, gente. Só quem vive um problema sabe, né, aconselhar, a dar um conselho a respeito desse problema. E hoje eu quero perguntar pra você, Cida, o que que mais acontece na delegacia da mulher? O que que mais perturba as mulheres? É os homens. É os homens, mas... Principalmente ex. Ex é o inferno? Nossa, o ex é um inferno.
que de 100 que vai lá, 80 é ex. Ex-marido, ex-namorado. Se eu acho que acabou um relacionamento, acabou. Não, ele fica perturbando. Pois é, mas nem sempre, não é, Cid? E quando, assim, antes de ser ex, que perturba, perturba, bate, briga, namora, o que que leva uma mulher, assim, com o conhecimento que você tem, o que que leva uma mulher a suportar isso tudo, Cid? Eu penso comigo que a gente tem que se amar a si próprio, depois gostar do outro. Porque hoje o amor tá tão, assim, banal, eu acho, né? Que você faz tudo pela pessoa e a pessoa não a reconhece. Gente, a Cida, ela vivencia problemas de mulher o dia inteiro e praticamente a vida toda. Qual que foi, Cida, um dos problemas mais engraçados que você já vivenciou lá na Delegacia da Mulher? Olha, hoje eu vi um engraçado, porque chegou uma mulher lá e falou assim, eu quero falar com a delegada. Aí eu falei assim, ela foi pro almoço, só volta e retorna às 2 horas. Ela falou, você quer registrar um BO? Não é a delegada, é o escrivão. Ela falou assim, não, deixa eu te contar a história. É, você está sendo ameaçado pelo seu ex-namorado, ex-marido? Alguma... Ela falou, não estou sendo ameaçada, não. É uma legião de pessoas me perseguindo. Foi perseguindo, então isso é uma ameaça. É, que eu fui no quarto DP e mandaram vir para cá. Então é uma ameaça. Mas como assim? Porque eu tenho muito, fez assim, muito dinheiro. Eu sou estilista. Aí eu falei assim, até minha irmã está me ameaçando. Eu falei, sua irmã? E cadê sua irmã? Minha irmã não vem aqui não, porque ela está escondida no batalhão. Aí quando ela me falou isso, eu pensei, ó, ela não é zero, ela é doida. Tem mania de perseguição. Tem outro caso também, assim, quando eu entrei, uma outra mulher foi na delegacia. Chegou lá chorando, falou assim, eu estou sendo perseguida, eu quero registrar, né? Tem um homem me perseguindo. Falei, o que ele está fazendo? Não, aonde eu vou estar? Até quando eu estou dormindo, até quando eu estou dormindo, ele está. Era o marido dela? Não. Eu falei assim, como assim? Ela falou, eu tranco a porta, ponho o sofá, ela coava o olho, tá o homem lá. Eu falei, mas por que que ele... Por onde ele entrou? Minha filha, pelo buraco da fechadura. Aí eu vi e falei assim, não. Não é dessa, não. Ele tem mania de perseguição. Então, na delegacia, acha assim, tem muitas mulheres com problema de perseguição. Assim, sei lá, o que que leva essas pessoas a ser assim. Né, mania. Outro dia teve uma outra também que eu lembro de uma história que chegou lá e falou assim: tem alguém, se você não me ajudar, eu vou morrer. Falei, como assim? Uma mulher atrás de mim. Vai lá no portão pra você ver. Aí eu pensei, se eu for lá no portão, eu tô com doida igual ela. Não sei no portão. Cida, eu ficaria aqui como eu quero agora, gente. Eu conheço a Cida tem muito tempo. Eu já gostava muito dela antes de conhecê-la. Há uns 20 anos atrás eu já gostava dela. Então, foi muito bom, vai ser muito bom, Cida, fazer essa receita com você. Porque nós vamos fazer hoje, gente, uma receita de bolinho de arroz. Porque na roça... A gente não desperdiça nada. Quando não dá para aproveitar, você dá para o porco, você dá para a galinha, mas não desperdiça nada. Você fazia esse bolinho lá na roça, Cida? Fazia, que eu morei na roça muitos anos. Eu nasci e criei na roça. Eu vim embora para a cidade, eu tinha 18 anos. Eu saí da roça, mas a roça não saiu de mim, não. Tá igualzinho eu. Gente, roça não sai da gente. Tudo a gente esquece, tudo você começa a viver novamente, mas a roça não tem jeito, né, não, Cida? Até os amores ficam lá na roça. Ficou, Cida? Ficou. Então você vai lá de vez em quando ver? Mas não adianta que já casou tudo, tem já até avô. Meu Deus, Cida! Você teve muitos amores lá? Eu tive. E hoje? Hoje não tem, não. Não tem nenhum amor hoje, Cida? Se eu falar que eu tenho, eu tô mentindo. Se eu falar que não tem, também tô mentindo. Eu tô no meio do caminho. Nem vou e nem volto. Depois você me explica
como que é esse meio do caminho? É. Gente, meio do caminho, eu ainda não fiquei, não, mas a Cida vai explicar para mim e para vocês também, depois que a gente começar a fazer aqui nossa receita. Eu não sei se você fazia assim, Cida. É, a gente tem aqui uma quantidade de arroz que você não precisa de uma medida exata. É a quantidade que você tiver e quiser fazer. Aqui eu tenho 2 pratos fundos de arroz. Mas você vai juntar as sobras do dia a dia e depois você vai moer, que eu vou mostrar aqui, se dessa máquina, gente, aqui, eu dei até uma lavada nela, uma areada nela, porque deve ter mais ou menos uns 200 anos que eu tenho essa máquina. Toda avó tem, toda mãe tem uma máquina dessa na sua cozinha. Então, você vai moer o arroz na máquina, a quantidade que você quiser. O queijo também, gente, geralmente a gente coloca a metade do arroz. Se é 2 pratos de arroz, você coloca a metade de queijo, que é 1 prato fundo de queijo que nós já temos aqui também. E ovos, gente, é o ponto de você enrolar o bolinho, porque não tem uma quantidade, como eu já te disse, certa. Então, o que nós vamos fazer aqui? Eu já moí o arroz para adiantar a nossa receita, tá aqui, bem moído, ó. Eu passei na máquina. Eu não gosto dele moído 2 vezes, porque ele fica muito fino. Eu gosto mais grosso. Eu gosto do quibe também. Eu não gosto daquela massa, Cida, muito fina. Eu gosto do quibe, é a massa mais grossa também. E quando você frita, o trigo fica aquelas manchinhas branquinhas, torradinhas. É, fica. Então eu gosto do arroz assim. Fica mais gostoso, né? Fica. Então aqui, gente, eu vou fazer com a Cida aqui. Nós vamos fazer, eu vou passar pra cá, porque esse vai... Pra gente quebrar os ovos, Cida. Aqui eu vou colocar, gente, 1 prato... De queijo ralado. Fundo de queijo ralado. Aí a gente vai misturar. É muito fácil, muito gostoso. Isso aqui, tem. Outro dia eu fui num restaurante e tinha isso aqui, Cida. Tinha bolinho de arroz no restaurante. Tem, é muito. Gente que faz. Lá onde eu trabalho também, lá na delegacia, sempre eu faço. Só que eu faço lá é bolinho de chuva. Bolinho de chuva, muito bom. Aquele biscoitinho frito que espirra. Só que você tem que fazer aquele. Se você fritando na gordura fria, ele não espirra. É, exatamente. E esse aqui, Cida, o dia que você faz o bolinho de arroz, não precisa fazer outro prato, gente. Não precisa de salada, nem nada. Basta você fazer um molhozinho de tomate ou uma saladinha. Gente, isso aqui, eu vou colocar nessa quantidade aqui, 4 ovos. Isso aqui é ovo caipira, viu, Cida? Ah, tá. Todo ovo é bom. O ovo bom mesmo é o caipira, né? É. Ovo de grande não presta não, né, Cida? Não, não tem cor. O caipira é bom que ele deixa a massa bonita, né? Exatamente. Amarelinha. Gente, eu tenho dó de quebrar. Hoje, Cida, eu fui limpar o viveiro e o que eu achei lá no chão, não sei se... 6 ovinhos. De passarinho, a casinha caiu, ela tinha botado 6 ovos. Nossa. Gente, eu quase morri de dó. Então aqui, ó, a gente já vai colocar os ovos. Os 4 ovos depois, né? Aqui. E a gente já vai amassar, que isso aqui é rapidinho também, Cida. A gente já... Aí você vai me ajudar a enrolar. E a gente já vai fritar. Gente, eu tô amassando esse bolinho de arroz aqui, mas eu quase deixei cair tudo no chão aqui com essa que a Cida me falou agora. Eu aqui comentei com ela, porque ela é minha psicóloga. Eu aqui agora comentei com ela que eu falo muito de traição, de chifre, porque eu fui chifruda demais da conta, fui chifrada demais. Então, ela me falou uma coisa que eu acredito, assim, que a gente pode ser que aconteça. Ela acredita que não. Mas o que é que você me falou aqui agora, Cida? Quem ama, atrai. Eu, na minha opinião... Eu parei até de amassar isso aqui. Porque a pessoa falou pra mim, eu falei assim, mas eu amo a minha esposa. Eu falei, mas você trai ela? Aí ele falou assim, aí ele pegou e falou assim, o que é que você quer? Muitos anos de casado, virou arroz com feijão. Eu me tristei, fiquei triste por isso. Não, a gente fica realmente, mas me fala uma coisa, Cida, o que é que você acabou de falar pra mim aqui, que você acredita? Que todo homem trai? Todo homem trai. Isso aí, você acredita nisso? Eu acredito. Todo mundo. Eu que nunca fui casada, já fui traída do lado do vento. Do lado do vento. Oh, você tem que aprender a não sofrer, não é? Não, eu não sofro mais, não.
Não. É, isso é verdade. Diz que aqui é ditado: a fila anda e a catraca gira. E vai. E, é, uai. Gente, Cida, então não existe? Não existe. As coisas mudaram muito, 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 muito. Então tudo muito moderno, tudo gente, pode, mas, nada, nada. Depois dessa história da Cida aqui, eu vou até comer esse bolinho aqui com chá, pra fazer mal. Eu vou comer esse aqui com chá de cevada, Cida. Ah. Não sei se você já tomou um chá de cevada bem gelado. Já. É bom, não é? É. Tira qualquer dor de cabeça, não cura? Tira. Só não tira dor de chifre. Que é o tal do chifre, ele é mas duro. Mas é difícil, é muito difícil mesmo. Eu gente, acho assim que... E as mulheres que estão sofrendo, tem, eu aconselho, gente, a procurar essa terapeuta aqui, lá na Delegacia da Mulher, porque pensa numa mulher que dá uns conselhos bons. E funciona, gente. Funcionou comigo, vai funcionar com qualquer um, né, Cida? Não funcionar. Gente, agora vamos terminar o nosso bolinho. Gente, nós já amassamos aqui o nosso bolinho de arroz. E o bolinho de arroz, a gente enrola ele de uma maneira diferente. Por que que nós não colocamos sal, nem tempero, nada? Porque o queijo já tem muito sal, o arroz já é o arroz de sobra, já é temperado também. Agora, cheiro verde, cebola, o que você quiser acrescentar, minha mãe fazia com muito cheiro verde. Eu já prefiro ele assim, puro. Só o queijo, o arroz e ovos. Mas se você quiser, você pode acrescentar cheiro verde, você pode colocar pimenta, você pode colocar o que você gostar. Fica de todo jeito, fica muito gostoso. Eu já tô fritando. Olha aqui que beleza que ficou. Gente, fica muito sequinho, muito sequinho. Douradinho. Muito bom mesmo. Eu vou tirar aqui, Cidinha. Cida, adorei os seus conselhos. Por isso que eu pago. Gente, e eu pago muito caro pra Cida pelos conselhos dela. Aí, ó, fiz até bolinho de arroz pra você. Então. Pra você lembrar da sua infância? É, na roça. Ou pra você lembrar dos seus amores? Dos amores que foram tantos. Cida, foi muito bom fazer esse programa com você, Cidinha. Muito bom. Eu também amei. Obrigada pela sua presença. Nada. Nossa, foi. Nossa, hoje nós vamos conversar até tarde. É, vai. Depois que terminar esse bolinho aqui, nós temos muita coisa pra acertar. Tem. Eu tô só tenho uma lembrancinha dos meus dotes, que é diferente do seu, tá vendo? Gente do céu, que lindo! Cida, que lindo! Olha aqui, é um porta-guardanapo? É. Gente, que lindo aqui, peraí. E olha aqui, até o jeito que ela amarra, ó. Não é um nó qualquer, não. Que lindo, Cida, obrigado. Gente, olha aqui, que coisa linda! Obrigada, Cida, muito obrigada. Você já é um presente para mim e pro meu filho, Cida. Para toda a nossa família. Viu? A gente gosta muito de você. Eu também. Obrigada. Eu amo de coração seu filho. Obrigado.